Oi, meu nome é Wake. Hoje estou aqui com mais um vídeo na minha playlist Geografia para Passar. Então vamos lá, pessoal. Geografia para Passar. Essa é uma questão de BOF, então vamos lá. Sempre existiram desigualdades no interior das sociedades humanas e também entre elas, isto é, entre povos ou nações diferentes. Sobre espaço geoeconômico do mundo contemporâneo, podemos afirmar que. Então vamos lá, pessoal. Primeiro, vou ler todas elas, daí vou ir falando ali junto se é VOF ou não. Empresas transnacionais são aquelas que ultrapassam os limites territoriais de seus países de origem. Verdadeiro, pessoal. Vale lembrar, as empresas transnacionais, elas surgem num país, vamos usar pelo exemplo o Brasil. Então, eu crio uma empresa aqui chamada Wake, no Brasil. Daí de repente eu vou lá e crio uma filial, por exemplo, no Japão. Então é uma transnacional. Então é verdadeiro, porque são empresas que ultrapassam os limites territoriais dos seus países de origem. Ou seja, vão para outros países além do país de origem. Tá certo? Vamos para a segunda questão. A crise econômica, o desemprego e as mudanças na política social de muitos países do norte fizeram crescer o número de pobres e sem teto, provocando assim o surgimento de uma parcela do terceiro mundo no interior de suas grandes cidades. Verdadeiro, pessoal? Por que, Wake? Como assim é verdadeiro? A crise econômica realmente gera o desemprego, não é mesmo? E as mudanças na política social de muitos países do norte. Tá bom. Wake, o que são países do norte? São países que ficam no norte, certo? No norte, em relação à linha do Equador, a linha equatorial. Não, pessoal. Os países do norte são países desenvolvidos. Ok? Então, mudanças em países do norte, países desenvolvidos, fizeram crescer o número de pobres e sem tetos, provocando assim o surgimento de uma parcela do terceiro mundo no interior de suas grandes cidades. Verdadeiro. Então, vamos lá. Vamos lá para a próxima questão. Centros e periferias são espaços independentes. As periferias controlam a produção do conhecimento e as tecnologias, dispõem das principais riquezas e concentram os poderes de decisão. Falso, pessoal. Falso. Veja bem, as periferias são mais afastadas em relação ao centro, ou seja, mais longe do desenvolvimento de tecnologia e tudo isso que ele citou. Então, falso. Vamos para a próxima questão. Esse tipo de questão VOF cai bastante em algumas universidades vestibulares, concursos. Então, é bem importante você saber como responder esse tipo de questão. Vamos lá. O comércio mundial é dominado economicamente pelos países do sul. Falso! Países do sul é aqueles que estão abaixo da linha? Mais ou menos. É aqueles países que não são desenvolvidos. Falso, pessoal, falso, completamente falso. É dominado pelos países da linha norte, ou seja, países desenvolvidos. É o oposto. As periferias se caracterizam por seu baixo grau de integração econômica e dependência em relação ao centro. Verdade. Verdade mesmo. É aquela relação lá, a periferia está mais afastada do centro e o centro concentra as inovações tecnológicas e tudo mais. Então, ela depende do centro. Próxima questão. O mundo atual se organiza em torno de dois centros ou polos econômicos, a Rússia e os Estados Unidos. Em torno deles, gravitam mais ou menos integrados os demais países. Falso! Bem, isso já aconteceu algo parecido na história entre esses dois, que era Estados Unidos e a União Soviética, a Guerra Fria. Aconteceu isso, algo parecido. Mas atualmente não, pessoal. Não. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like e até o próximo vídeo.